Decore traz um projeto maravilhoso do arquiteto Eduardo Correia com o oferecimento de Pietra, galeria de pedras. Vamos lá? Eduardo, que projeto é esse? Obrigado. Aqui a gente vê que você trouxe todos os elementos da natureza. É, a ideia foi fazer uma casa com bastante materiais orgânicos, né? Como a madeira, a pedra, o ijal, o máximo de vidro possível para poder trazer o céu, a vista, né? A paisagem, a gente está num ponto alto da cidade. E o verde está começando a tomar forma do paisagismo. Maravilhoso! Eduardo, bom, aqui a gente vê que tem elementos de designer que compõem os seus projetos, né? Sim. Porque tudo isso faz parte. Aqui na piscina você escolheu o ejal. A pedra ejal a gente escolheu porque, primeiro, ela tem esse aspecto de alegria, né? Se olhar para esse azul, já começa bem o dia. Maravilhoso, né? E traz uma coisa de natureza, de natureza mesmo. Não tem aquela cara daquela piscina totalmente antiga. Totalmente irregular, né? E rústica. E que traz essa coisa orgânica, com várias tonalidades, que dá essa ideia de profundidade, que é lindo. Para compor com a piscina, a gente pensou a pedra topázio, que é praticamente preta, para que o muro sumisse na vista. Ai, que legal! Então, como o muro ficava muito próximo à piscina, usando esse material escuro, a ideia é que ele, principalmente à noite, desapareça na vista do quintal. E no futuro, quando as árvores de fora que a gente plantou crescerem, aí você vai ter essa linha mais distorcida, mais desconstruída. Maravilhoso. É, a gente fica imaginando na hora que a natureza vem. Sim. Com força e compõe. Sim. E tudo isso com essas plantas, que tem tudo a ver com o teu projeto, porque é interessante, você traz esses elementos da natureza mesclado com um projeto super moderno. Claro. E aqui, por exemplo, vamos ver, aqui é a entrada da casa. Sim, você entra pela área de lazer, afinal de contas é onde você mais recebe, né, os amigos. A casa foi desenvolvida em função da posição do sol. O sol nasce desse lado, no leste, e se põe no oeste, no lado oposto. Com a casa sendo implantada em L, de costas para o sol, mesmo à tarde, que o horário é mais quente, o sol não entra nos ambientes. Por isso que eu pude abrir tudo isso com vidro para esse lado, que coincidentemente era a vista mais bonita do lote. Olha que delícia, vamos andar aqui. E aqui a gente vê que você fez uma casa toda integrada. Aqui a gente tem uma sala. E a sala, quer dizer, a pessoa, na hora que ela tá vendo TV, ela continua com a Sim. piscina, com todo esse visual. A ideia foi trazer o frescor da água, da sensação da água permeando toda a sala. E você consegue nadar desse lado, ficar aqui nessa parte mais rasa, com as pessoas interagindo, ou dar a volta por lá, para uma pequena raia, chegando até a sauna, que fica do lado oposto. Nossa, que projeto! E aqui? Aqui a gente tem a cozinha, que você pode deixar totalmente isolada, com acesso por trás, vindo dos quartos, ou abrir totalmente para a sala e para a área de lazer. Gente! Eduardo, olha isso! Gente, isso é que eu chamo de realmente uma casa integrada, um projeto onde você, de qualquer ponto da casa, você tem uma visão total. Do lote. Olha Integral isso. do lote, isso. Maravilhoso, quer dizer, aqui uma bancada super bacana, que dá acesso à sala, à área de lazer, à piscina. Que a piscina, eu acho que é sempre a cereja do bolo, não é, Eduardo? É, por isso que eu quis trazer ela para tão perto, né, das pessoas. E ela tá perto de tudo, mesmo todo o tempo. Mesmo sem entrar, né? Você tem uma sensação de frescor, né? A água, né? A água. Eu acho que a água, ela tem esse poder. As pessoas cada vez mais têm essa necessidade e essa busca de trazer a natureza. Acho que até uma coisa meio primitiva do humano, né? Sim. Os materiais naturais, eles trazem, né, esse aspecto de tranquilidade, de aconchego. Eduardo, e a arquitetura como um todo, nos quartos, nos banheiros, é sempre uma linguagem única? Sim, a gente sempre estabelece uma linguagem para cada projeto. Aqui a gente buscou o cinza como uma paleta neutra,
Até porque a gente tem uma região com um solo muito vermelho, é complicado você usar materiais claros para manutenção. E aí a gente pontuou a casa toda com materiais naturais. Madeira, pedra, metal, vidro, são os materiais naturais e neutros, né? Que trazem essa linguagem tanto nos quartos, com forro de madeira, piso de madeira. O porcelanato que a gente usou é a mesma paleta de cor na casa toda, para poder ter essa harmonia e você sempre entender a casa que você está, independente do ambiente que você esteja nela. E você também trouxe um solarium? A casa, ela se organiza através de dois blocos, o superior dos quartos e o inferior de serviço e sala. Então, em cima, automaticamente, em cima da sala, a gente tinha uma laje. Então, a gente deu uso para essa laje, trazendo a circulação dos quartos para ela. E, como à tarde eu tenho menos sol na parte de baixo, se você quiser tomar sol, você tem a parte superior que bate até o final do dia. Que legal, gente. Olha, ficou maravilhoso. Inclusive para noites. Principalmente. Né? Principalmente. Para curtir uma lua e um uma céu lua, estrelado. A vista da cidade toda acesa, né? Maravilhoso. Nessa, uma outra observação, nesse canto da casa que ficava muito próximo à rua, eu quis usar o Brise Soleil, que ele poderia trazer a privacidade para a sala. Então, mesmo com as cortinas abertas, você tem uma privacidade maior vista da rua. E o sol que nasce de manhã também é protegido nesse ângulo para a sala. Um projeto maravilhoso. Esse quarto, essa suíte também, com esse banheiro também integrado. Até o banheiro você quis integrar. Sim. E a gente fez também a parte de lavabo do banheiro do casal integrado ao quarto, à cama. Então você tem integração entre cama e banheira e pia. E a parte íntima e de chuveiros e closet são fechados. Maravilhoso projeto, Eduardo. Obrigado. Para onde a gente olha, a gente vê natureza, um projeto super moderno, sofisticado. Projeto de Eduardo Correia. Obrigado. Eu que agradeço mais uma vez, parabéns. E os nossos agradecimentos à Pietra Galeria de Pedras, que nos trouxe não só essa matéria maravilhosa com este grande projeto, mas todos os elementos naturais que compõem a arquitetura dessa e da casa dos seus sonhos.